E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Leon do canal No Brasil Games, o canal do maior noob brasileiro. Estou trazendo aí mais um vídeo do Monster Hunter World e dessa vez aqui estou enfrentando a Arc Xenogiva utilizando o martelo, né? Acabei pegando o martelo dela de explosão, então estou testando ele um pouco. Porém, nessa gameplay que eu gravei, eu não comi a comida de especialista, né? Que ajuda, né? Para quem vai utilizar armas com status negativos. Eu espero que vocês curtam o vídeo, se puder deixa aquele like, se não for inscrito se inscreva no meu canal. Lembrando que no final do vídeo eu disponibilizo a build que eu utilizei, com certeza virá novos vídeos por aí. Então um grande abraço para vocês, falou e até a próxima pessoal!